Moisés vai contar que uma escola nova, ficou com uma sala de aula cheia de água lá em Blumenau. Aonde é que foi essa escola? Da onde é essa escola, Moisés? Márcia, o Centro de Educação Infantil Oswaldo Deschamps, que fica no bairro da Glória. Na verdade, o pai de uma aluna desse CI enviou um vídeo, para a nossa equipe aqui na NDTV de Blumenau. Ele preferiu não se identificar, mas o vídeo mostra então a sala cheia de água durante a chuva que caiu ontem aqui na cidade de Blumenau. De acordo ainda com informações deste pai da aluna, não é a primeira vez que acontece isso na unidade, que é nova, Márcia. A secretária de Educação, Patrícia Líderes, que inclusive a partir de 1º de janeiro assume como secretária adjunta de Educação aí do estado de Santa Catarina, disse que a empreiteira responsável pela obra já foi notificada, já que não foi a primeira vez que isso acontece dentro da sala de aula, e vai ser notificada novamente. Inclusive, a obra ainda está em período de garantia. A unidade de educação custou cerca de R$1.700.000, recursos da Prefeitura e também no Ministério da Educação. Essa obra foi entregue à comunidade em março do ano passado, portanto uma escola nova, mas como a gente viu aí nas imagens, a sala parecia um rio, tomada já de água, e os alunos não puderam estar dentro da sala no Centro de Educação Infantil Oswaldo Deschamps, que fica no bairro da Glória, aqui em Blumenau. Márcia. Valeu, obrigada, Moisés, pelas informações. Volto com você.